você marcando o ônibus. As rodas do ônibus giram, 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 giram. As rodas do ônibus giram, giram pela cidade. Os limpadores limpam, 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 limpam. Os limpadores limpam, limpam, limpam pela cidade. Os passageiros falam, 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 falam. Os passageiros falam, falam, falam pela cidade. A buzina do ônibus toca, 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 toca. A buzina do ônibus toca, toca, toca pela cidade. Os bebês no ônibus choram, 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 choram. Os bebês no ônibus choram, choram, choram pela cidade. As mamães fazem chu-chu-chu, chu-chu-chu, chu-chu-chu. As mamães fazem chu-chu-chu pela cidade. Giram, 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 giram. As rodas do ônibus giram, giram pela cidade.